mais um vídeo do canal SP 24 Horas Turismo e vamos falar de um lugar que é muito especial para os paulistanos. É o Play Center, pessoal. Quem já não foi no Play Center? O Play Center que foi inaugurado na década de 70 e toda a geração inteira aí já acompanhou esse parque fantástico, que por muitos anos já foi um grande ponto turístico de São Paulo. Nas imagens aí que vemos aí a Montanha Encantada, essa aí foi a inauguração dos famosos carrinhos de bate-bate, né, o nome dado aí que se popularizou na época, da década de 70. Mais uma atração infantil, umas naves. Esses brinquedos agora são da década de 70, que o pessoal daquela época, a Casa Monstro, o pessoal daquela época também, era algo totalmente novo, inovador e diferente. Tá? Um dos mais antigos aí, o Looping Star, que ele foi referência, né, e continuou até o final do Play Center. Tá? E aí nós temos aí o teleférico. O teleférico funcionou até 2002. Ele foi criado nos anos 80. Essa atração aqui, ela também é dos anos 80, que é um teatro de ursos, né? Então, a galera dos anos 80 deve ter pegado muito isso aí. Eu, infelizmente, não visitei, já não tinha no Play Center na minha época. O Superjet, acho que ele ficou até meados dos anos 90. Também não consegui pegar esse brinquedo, não consegui ir nesse brinquedo, ele já estava disponível. O Museu de Cera, início dos anos 80, também era um grande atrativo para os frequentadores do Play Center. O La Bamba, esse sim eu lembro bastante. Foi um brinquedo aí que eu já fui algumas vezes e ele foi desativado lá para 2002, a última vez, ou 2003. O Alpha X100 é dos anos 80, início dos anos 80, e esse infelizmente eu não tive o prazer, né, de passear nele. Bom, o pessoal já vai vendo outros brinquedos aqui. Seria semelhante, parece um escorregador, no caso. Mistério de Nonga, esse também ficou por um bom tempo no parque do Play Center. Esse brinquedo a Viagem Fantástica Corpo Humano, ele ficou principalmente disponível na década de 70 e 80. O pessoal aí das antigas aí. Orca Show, na década de 80, o Play Center realizava eventos aí com golfinhos, baleias, estilos parques aquáticos americanos. O famoso Chapéu Mexicano, esse aí é um dos grandes nomes aí do Play Center. Aqui, no caso, outro grande ícone do Play Center, o Splash. Splash que deve ter ficado aí, aparentemente, até funcionando em 2005. Esse também eu tive o prazer de conhecer, eram umas naves, elas ficavam intercalando, subindo e descendo em horas bem interessantes. Esse aqui foi o primo do Evolution, então muito bacana. Outro brinquedo dos anos 70, ele lembra também aí o La Bamba, tá bem similar. Ele depois foi substituído nos anos 80. Mais uma atração. Essa parecia como o Coliseu algo como os Coliseus. Esse é outro brinquedo radical, já do início dos anos 90. Né? Então, ele era bem complexo aí. Essa seria uma casa do louco. Ele lembra bastante aquela casa do louco da Turma da Mônica. Só que ele foi inspirado aí, no caso, em outro. Olha o Turbo Drop. Esse Turbo Drop eu tive o prazer de ver de andar nele também. Quem não andou no Turbo Drop, hein? Então fazia um barulho infernal lá em cima e um frio. Né? E o Cataclisma, também outro brinquedo que as pessoas conhecem bastante aí no Play Center. Muito bacana esse Cataclisma. A casa do Monstro
foi uma grande atração aí dos anos 90 e atraía diversas pessoas, aí as filas eram gigantescas pelo parque. Aí é que aí novamente o escorregador, que surgiu nos anos 90, entre os anos 80 e 90. Novamente o Monk, também famoso entre os anos 80 e 90, no Play Center, nos anos de ouro aí do Play Center. O Crazy Dance, ele é um brinquedo muito bacana aí e durou até o finalzinho aí do Play Center aí, na época do Play Center. Mais uma vez aí o Looping Star, já esse Looping Star um pouco mais moderno, dos anos 2000, já que foi era uma grande atração do Play Center aí. A roda gigante panorâmica do Play Center, famosíssima. Eu cheguei aí nela em 2000, ano de 2000. O Evolution, também cheguei aí no Evolution. O pessoal aí que foi nesses brinquedos, comentem embaixo aí quais desses brinquedos vocês já foram no Play Center. Mais uma vez a roda gigante. E aí o passaporte cortesia, esse aí foi de 99, ano de 1999, tenho guardado até hoje em casa. Então uma grande recordação. Essa aqui foi a primeira montanha russa do Play Center, a Colossus, de 75. Muito interessante. Aí a construção. Esse é o Superjet novamente. O pessoal já deve ter conhecido o Superjet. Eu, infelizmente, não tive o prazer de andar nessa montanha aí. E quem não se lembra dos carimbos, né? Antes de você entrar, você recebia esse carimbo que durava o dia inteiro, a tarde inteira, acordava depois no outro dia e tava lá o carimbo ainda, né? Passaporte do Play Center também. Quem não se lembra desse passaporte aí dos anos, início dos anos 2000? Muita nostalgia aí nos vídeos. E esse King Kong, ele foi para fazer uma promoção do filme do King Kong e atrair olhares de milhares de pessoas nos anos 80. E o Castelo dos Horrores, que era uma atração importantíssima aí, principalmente na Noite do Terror. Quem não se lembra da Noite do Terror, logo eu vou fazer um vídeo também sobre a Noite do Terror, finalizando mais uma atração aí do Play Center. Espero que vocês tenham gostado e curtam o nosso canal e comentem aí qual brinquedo vocês já foram. Então, até mais pessoal, se inscrevam no canal e até a próxima.